meninas e meninos, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Luluca e hoje eu tô trazendo pra vocês mais um vídeo de Among Us, junto com a minha mãe. Oi pessoal, tudo bem? E hoje a gente tá aqui de pijama e já de banho tomado, porque nós vamos fazer longas viagens, né, mami? E nada melhor do que viajar de pijama, né, Lulu? É verdade. Gente, eu nunca viajei de pijama, mas será que é bom, mami? Eu acho que você podia pegar um avião da próxima vez de pijama de panda, Luluca. E gravar pro canal não, como desafio. Não, vou passar muita vergonha. Mas, gente, aqui no Among Us hoje, nós podemos viajar para a Coreia, New York, China, Paris, Tóquio, Itália, Brasil, ó, Brasil, Denver, Disney... Tem vários lugares que a gente pode viajar, né, mami? Então bora viajar, Luluca! E esses países, lugares e cidades, o que, que eles podem ser, mami? Impostores ou crewmates? Isso mesmo! Então se você gosta de Among Us, já vai dando seu like, se inscreva aqui no nosso canal se você ainda não for inscrito, ative as notificações, clica no sininho e vamos pro vídeo! E bora ser impostor! Bora! Produção, solta a vinheta! Já, mami? Bora lá, Luluca! 3, 2, 1! Start! Em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Start! Eu sou o crewmate! Eu que sou! Eu que sou! Beleza, mami! E lá vou eu fazer umas tarefinhas por aqui, por Paris, Luluca. Ah, olha, o Canadá e o Denver saíram do jogo. Algum problema com o servidor deles, mas já voltam com certeza, né, Luluca? Sim, então bora ver aqui. Eu tenho tarefa na elétrica e a Coreia tá me seguindo, hein, mami? Ai, eu tenho medo de todo mundo. Brasil, Brasil chegou aqui. Brasil, oi, Brasil. Brasil tem um desentupidor de pia na casa. É verdade. Por que será que tá com desentupidor de pia? Que choveu demais esses dias, deve ter inundado aí tudo, Luluca. Deve. Mami, será que essa pessoa que colocou Brasil, será que ela mora em outro lugar? Outro país, será? Será, Luluca? Ai, tá tudo bugado aqui, gente. Alguém de Portugal? De Portugal? Portugal? O quê? Portugal não, chama Portugal, Luluca. Eu disse tudo errado. Eu disse Portugal. Tá doidona, porque tá de pijama, né? Hã? O que o pijama tem a ver com a loucura da pessoa? É que já tá pensando que não, tá dormindo. Não, mas eu não sou louca, eu já nasci assim. Nasceu louca. Ai, New York, vermelhinho tá vindo pra cima de mim. Quê? É, cuidado, ele tá... Você é quem mesmo? Paris, né? Eu sou Paris, louca. Tu és Paris, eu sou Tóquio. Eu sou Tóquio, gente. Je suis Paris. Je suis? Je suis Paris. O que é isso, mano? Eu sou Paris, louca. Oxe, o New York tá bem em cima de mim, hein? Je suis Paris. Je suis? Je suis? Je suis? Nossa, o que que faz aquilo, Luca? É pra você pegar aquela setinha ali, essa? Ó. Não, aquela seta ali, ó. Que aqui. Seta? Aquela! Essa. E aí... O quê? O impostor desconectou. Ah, oh, não! Não! Vamos jogar de novo, então! Como que é, Luca? Play again. Play again. Ih, Paris. Gente, só tá... Gente, vai jogar só... Não, ah, cinco, agora entrou. 6 miglis. Vamos ver se entra 8 mais. Ó. Oh, entrou todo mundo? Falta um, mami. Falta um. One miglis. People. E 10, Luca, foi. Start em 10, 9, 8, 7. Mami. Bom, essa contagem não é minha mesmo, é do jogo, né? Nem que eu queria começar diretão, né? Mas não dá. Nossa, que grossa! Tá bom! E aí, Luluca? Vamos lá. Será que você vai ser impostora hoje, Lu? Eu tava quase acabando minhas tasks. Tem muita? Não, eu tenho 3 só. 3 pra cada um? Quê? É, é sim. Eu tô correndo atrás da Itália. Eu não tinha entendido nada que você tinha falado. Quem? Você tá correndo o quê? Tô correndo atrás da Itália, Luluca. Quem é? Itália ou Itália? É da Itália. Meu Deus! Ah! Já reportaram o corpo, gente! Que medo, Luluca! Quem, gente? Foi a China, Luluca! Quê? Nós não vamos mais poder viajar pra China, Lu! Por quê? Porque a China foi. Ah, não! A gente não pode mais ir pra China! Falaram que é Itália! É Itália? Por que é a Itália? Vamos perguntar. Por que que é a Itália, gente? Vi matando! Ai, ai! Ah, mami, beleza. Então eu vou votar na Itália.
Você votou na Itália? Eu votei na Itália, Luluca. Votei na Itália. Se não for... Se não for... Quem que foi mesmo que reportou? Itália foi... Itália! Oscar! Yes! Victor! Nossa, foi tão rápido, né? Victory! And play again! Foi tão rápido, mami! Aqui é todo mundo rápido. O povo sonha, viaja... A gente pode viajar pra China agora! Yeah! Ô, Luluca... É que ninguém tem muito dinheiro, então a gente não pode ficar viajando muito tempo. A gente viaja a gente viaja um pouquinho. Ei, pronto. Viaja um pouquinho. Aí pronto. Levando. Bora viajar, Luluca. Peraí, tá. 10. Ó, chegou. Não, pera, é que o Japão tava entrando. Eu tô ainda. Ansiosa, Lu. Tá bom, cão. Eu quero muito ser consultora. Mami, não se irrite. Não, como é que é? É assim mesmo, né? É, mas aqui não é irritada, é ansiosa. Não se ansiosa! Não se ansiosa, eu disse, mano. Você é cruelmente? Não sei. Agora eu não vou falar. A carinha que ela fez foi meio suspeita, mano. Eu não vou falar nada, Luluca. Então você... Não posso falar? Dei uma bisoiadinha ali. Brasil, oh, Brasil saiu do jogo. Ficou com medo de nós. Ficou com medo de nós? Gente, New York tá aqui me seguindo muito tensamente. Sério, Lu? Estou nervosa com essa situation. Oh, estou American, né? Não? Não? Não. Tá bom, então. Acho que não, Luca. Eu tô muito quieta porque eu tô fazendo a minha tarefa. Ah, é verdade. Tá muito quieta, mami. Eu tô tentando fazer aqui um negócio, gente, que tem que ficar... É um jogo da memória. Uhul! Gente, é a pior task pra mim do mundo. Aquele... Ops, é o jogo da memória? É, a pior task forever pra mim. Odeio essa task. Eu fui muito bem, eu já completei minha tarefa, quer dizer, já completei a primeira. Estou em busca de mais tarefas. Gente, neste jogo. Ai, eu tô bugada na porta. Mas dei uma parada aqui pra comer pizza. Gente, eu não gosto desses fiozinhos, mami. Esses fiozinhos aqui são ruins, né? Não gosto desses fiozinhos, não gosto do download e não gosto do como é que é? Mas a Jana que você não gosta de fazer tarefa, Lulu. É, não gosto! Mas é necessário fazer tarefas, né? É, verdade. Porque ajuda na nossa nave. Sim, e aí, gente, tá vendo essa barrinha aqui, ó? Se essa barrinha completar inteira, os... Como é que é o nome mesmo? Crewmates. Os crewmates podem vencer por tarefa. Mas é muito mais fácil vencer na votação, né, mami? Não sei, Luca. Não sabe? Não sei, porque eu não sei de nada. Gente, se fosse tão fácil ativar assim, esse negocinho... Vamos ver as câmeras... Gente, será que a Coreia já acabou as tasks? Por que tá olhando na câmera de segurança? É, onde é essas câmeras que ninguém me ensinou, Luca? Você tem que entrar no mapinha, aí você vai ver Security. Security, e aí é lá. Tá. Tem uma tarefa aqui? Eu tô aqui no Security. Eu tenho uma tarefa no Med Bay. Mami, vai comigo no Med Bay. Não, Luluca, eu tenho medo. Vai comigo. É por isso. Você vai ver nas câmeras, é só clicar na câmera? Security. Você vai chegar mais perto? Você chega mais perto ainda. Não, do outro lado da cadeira, mami. Ah, mas tem muita gente. Aí, Security. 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 Tô olhando nas câmeras pra ver quem é o impostor. Japão tá andando sozinho, Itália tá andando sozinha. A China tá no Security junto comigo. E o Japão veio pra cá agora. Olha, você tá me vendo aqui na câmera? Tô vendo, Luluca. Eu tô dançadinha aqui pra você. Não, me fecharam. Fecharam. Sério, Lu? Você tá presa? Pera aí que eu vou aí te salvar. Aqui. Fecharam a porta com ela aqui. Abriu. Tchau. Luluca. Ih, a Disney tá muito parada aqui, gente. Será que bugou? Será que a Disney bugou? Será que o impostor desistiu? Não. Gente, onde é a Med Bay mesmo? Onde é a Med Bay? Nossa, Luluca, como você é ruim, né, Luluca? Nossa, anda falando o que de mim? Mas você é noob. Ó, vem por aqui assim. Ó, gente, desculpa ficar com esse mapão na tela. É porque senão... Senão o Luca não consegue chegar. Ah, pronto, agora eu consegui, gente. Eu sou um proquinho desgepiazada. Quê? Entendeu, mami? Cheguei na elétrica e... Mami, eu tô quase acabando aqui as minhas tarefas. Falta só uma. Então, gente, enquanto aqui eu espero o tempo, eu vou dançandinho na frente da câmera. Alguém tá me vendo aqui? Você já fez todas as tarefas, Luluca? Sim, só tô esperando. Agora eu tenho que esperar 42 segundos até minha tarefa carregar. Porque ela demora. Lulu, é normal ter 4 tarefas? Não! O que aconteceu, Luluca? Como? O que aconteceu? Como? Não viram? Foi a Itália! Quê? A
acho que foi a Itália, que Luca. Me matou? Porque eu também fui nessa. Mas, gente, é porque eu acho que deu uma bugada, porque tava perto de mim o branco... É. Você morreu? Eu morreu. Ah, tá. Então, tava perto de mim o branco, gente, e não o verde. E quando me matou, apareceu que foi o verde. Eu acho que foi o verde, Lulu. Não foi o verde, porque era o branco que tava do meu lado, a Disney. Tô achando que foi o verde. Mas nem tem verde escuro, mami. Foi a Itália, Luluca, foi a Itália. Não, não foi, mano. Foi a Disney, eu certeza, é a Disney. Ó, Disney, ó, tem impostor. Eu falei que era. Eu falei, gente, eu falei assim, meu Deus, o verde que me matou, a Disney não vai fazer nada. Mas aí, né, mami? Luluca, era a Disney mesmo. Quero ser impostora. Eu vou falar isso até eu ser impostora, porque dessa vez serei Joe. Presta gente, atenção, quanta gente com medo de acabar o papel. É verdade. Leva o papel na cabeça. Quanta gente que tem medo. Nossa, gente, eu vou dormir aqui de novo. Não acredito. Ah, não, Luca. Você tá suspeita, como assim? Como assim, não? A gente é só inocente? Como assim, não, mami? Não. Suspeita. Eu tô procurando minhas tarefas. Com medo. Meu Deus! Eu vi! Nossa, mas alguém reportou, Luca! Fui eu! Coreia! Estávamos em um monte. Quem, gente? Quem? Em um monte. Não deu para ver direito. Sério, Luca? Quem era? Não. Nossa. Sei, gente. Vou botar. Bora skipar, então. Eu acho que eu vou votar. Skip. Beleza, gente. Eu skipei ali. Por que que votaram em mim, mami? Uhul, Luca! Tira uma foto dessa tela, Lu. Que show! Você saiu do jogo, Luca. Vitória para nós. Por que, mami? Por quê? Porque você era impostora. Não, mas, gente, eu... Luca, você tentou blefar, Luca. É que eu peguei as pessoas em um montinho. É, e aí achou que ninguém ia você perceber. É, mas aí uma pessoa saiu do monte e deu ruim. Pois é, Luca. Você vê como a justiça sempre será feita. É. Bora pro jogo, Luca. Bora lá, impostora, você, Jô. Vai ser eu de novo. Jesuí, impostora. Vai ser eu de novo. Como que fala em... Mas você... Como fala em japonês, eu vou ser impostora? Ah, a quanto que tem quanto tempo até? Rapidinho, você não chama pra chorar, você entendeu? Tudo, entendi tudo. Itini, Sanchi, eu vou ser impostora. Só sei falar isso, mami. Luluca, o fato é, a partida começou. Beleza, gente. Suas tarefas estão aí. Há um impostor rodando entre nós. Opa, eu tinha uma tarefa aqui. Tem um impostor no meio de nós. Ele está entre nós, porque afinal de contas, claro, o né, jogo mãe? É entre nós, Among Us. Mami, mas é claro que tem um impostor, passei, né? Essa é a graça do jogo. Passei longe da Inglaterra. Por que você está com medo? Tô com medo da Inglaterra, Luca. Gente, deixa eu... Nossa, as tarefas aqui são muito fáceis. Aqui estou cruzando com o Canadá. Oi, Japão. Cruzei com o Japão. Na verdade, eu sou do Japão, né? É, você é Tóquio propriamente, né? Essa é, então, eu sou do Japão, mas eu sou do Japão. A né? Disney, a Disney só Disney é um parque, né? Porque mesmo é Orlando, né? Mas é um lugar, né, Luca? Mas é um lugar, porque... então vale, gente. Ô, Lu! Meu! Quem foi? Disney passou por mim. Gente, como não viram aquilo? Alguém viu? Foi... Mami... Eu te dei uma prova na mão e você não percebeu. Não? Te dei uma prova na mão. Na mão, mami. Alguém reportou, Luca. Você não percebeu essa prova? Não. Vamos ver, então. Eu vou botar no Japão. Mami, ó. Ali a Coreia disse Disney. Será? Vi matando a Lu, mami. Será que foi a Disney? Mas a Disney passou por mim, Luca. Mami. Não, Luca, eu não tô achando que foi a Disney. Mami. Sim. Foi a Disney, será, pessoal? Pensa aí direito, todo né? Todo mundo votou na Disney. Você votou na Disney? Votei você votou na Disney. Disney. Eu acreditei, vamos ver. Uhul! Jogaram muito bem. Então agora bora para a próxima que eu serei impostora. Eu! Olha, Luca, fantasminha.
Quê? Quantas quê? Quantas Fantasminha. Ah! Luluca Fantasminha. Beleza! Quando entrar o décimo, eu começo. Luluca, você virou a impostora fantasma. Como é? 9. Vamos. Aí. Start. Opa, acabou de entrar. Não vi. Ô, Du, você se confundiu na Jun. Começou a partida em 1. Quê? Que foi isso que eu disse? Agora. Essa musiquinha é tão tensa, né? Né, mami? Tá, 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 tá. Hã? Não. Tá, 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 tá. Eu acho que eu vou ficar aqui na sala principal, esperando esses impostores na cafeteria. Por que você vai ficar... Ah, eu vi! Eu vi! Então reporta! Vou reportar, tô procurando o presuntinho. O presuntinho. Eu vi, mas eu esqueci quem foi, peraí. Ah, mami! Não creio. Cadê você, impostor? Só não me diz que... Olha, não é o Canadá, não é o Japão e não é o New York, né? Por favor, não é, né? Ou é? Pera, Luluca. Meu Deus, gente, o que foi aquilo? Eu vou reportar, mas eu não sei se é, tá, pessoal? Tá, mas fala que você é. Mas então não vou fala. Vou falar quem eu acho, eu acho. Fala... Não, mas fala, você não pode dizer. Eu tipo... acho. Mas fala que você não pode acusar sem provas. Que foi a Itália. Mas... Não posso. Não posso. Mas não posso afirmar. E eu escrevi. Você escreveu, acho que foi a Itália. Aí eu escrevi, mas você não pode acusar. Ai, é isso mesmo, Luluca. Eu não posso afirmar porque mas eu sou meio Mas tem uma Itália. Gente, por que votaram em você, mami? Em mim! Gente, não fui eu! Gente, por que votaram em você? Tipo, é você, mami? É você? Was not the imposter. Não, me chutaram! Ai, coitada, gente! Me chutaram! Agora eu sou o fantasma da partida! Mami, mas faz aí as suas tasks que você colabora, tá? Fantasminha. Olha, mas por que a Italy também tá... A Italy. Pelo menos você não morreu da pior forma. É, agora eu vou ficar correndo atrás da Itália, só pra ver se é ela mesmo. Eu estou de fantasma! Uou, assombrando uou. Você, Itália! Olá, olá! É? Oh, Luluca, fantasma da Disney agora! Falei que era a Itália, ninguém... Ah, bora então reportar, né, mami? Você me deu a resposta aí, ninguém porque... Ninguém quer acreditar em mim, Luluca. Beleza, morreu aonde? Na cafeteria? Foi na cafeteria. Mas o presuntinho da Disney. Beleza, então. Quem foi a Itália, né, mami? Eu acho que foi. É... Itália! Itália! Confia! Confia que a gente... Eu vou votar na Itália. Ganha. Pode você votar? Não pode, você tá morta. Ah, eu tô morta, eu tô fantasma. Confia que a gente ganha. Yay! Luluca. Quê? Vamos ver. É a Itália. Resultado. Você disse que era a Itália. Se ai, não for, nervosa. É culpa sua, mami. Todo mundo votou na Itália, Luluca. Vamos mami, ver. Se não for, é culpa sua. Vamos ver se a gente pôs o amiguinho errado pra fora. Was the impostor! Olha só, eu hoje fico muito triste, Luluca. Porque ninguém acreditou em mim. E, gente, coloquem aqui embaixo nos comentários quais são os temas que vocês querem. Hoje foi o tema de lugares que vocês querem viajar. Qual temas vocês querem? Ai, eu tenho um, Luluca. Ah. Que tal animais? Eu vou ser o panda. Eu que vou ser panda, você vai ser... Pundinho. Vou ser unicórnio. Tá. Então, gente, coloquem aqui embaixo nos comentários vários temas. O que vocês querem? Bolacha, biscoito, animais, cores. O que vocês querem? Coloca aqui embaixo. Então, nós esperamos que vocês tenham gostado. Deixe seu pandalu like. Se inscreve aqui no nosso canal se você ainda não for inscrito. Ative as notificações clicando no sininho. Super beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, gente. Amo vocês. Fui.